Este programa tem o patrocínio de Curai. Em latim significa cuidados. Mas Curai é também o novo espaço de spa e fisioterapia no Aquafit, com preços relaxadores. Aproveita a campanha sócio-fundador com vantagens únicas e exclusivas. As vagas são limitadas. Mais informação em curai@aquafit.pt ou pelo 929-043-915 ou 960-340-896. Se és sócio Aquafit, apressa-te a marcar, pois os primeiros 30 têm uma experiência grátis. Marca já a tua massagem. Aquafit, no Centro de Negócios, em Sequeira Braga. Aquafit, juntos somos mais fortes. Chegou a nova geração de caminhões MAN. MAN, sinónimo de eficiência, inovação e proximidade ao cliente. Venha conhecê-los na TAR Braga, o seu concessionário MAN em Braga. Venha descobrir as nossas séries de caminhões para utilização no transporte de longo curso, no estaleiro de obras e nos veículos de transporte de distribuição. MAN TGS Rígido e MAN TGX Trator. TAR Braga, para quem exige o melhor. Visite-nos no Parque Industrial de Esporões. Ligo 253-281-221. Diesel Test é a marca que o satisfaz nos cuidados a ter com o seu carro. Diesel Test, afinação de bombas de injeção e injetores diesel e gasolina, turbocompressores e tubos hidráulicos, diagnóstico eletrónico de ar-condicionado, serviço de revisão. Diesel Test, agente Bosch Automotive, rápido e eficaz, sinónimo de confiança, qualidade e profissionalismo. Na Rua da Ramoa Velha, em Merlin, São Pedro. Ligo 253-621-521 ou vá até Diesel Teste.com. Depressa e bem, só na Diesel Teste. Fórum Desporto, o momento de entrevista sobre as instituições, as individualidades e os eventos ligados ao desporto. Olá, muito boa tarde. Cá estamos então para mais uma edição do nosso Fórum Desporto, a Rádio Antena Minho, o programa em que vamos abordando nestas nossas edições aquilo que são diferentes modalidades, tentando fugir um pouco àquela que é conhecida como a modalidade rainha, o futebol, dando a conhecer novas modalidades também, novos atletas e também apresentar aos nossos ouvintes aquilo que se vai fazendo melhor a nível da região minhota. Como não podia deixar de ser, hoje tenho mais uma jovem convidada, é a Mariana Afonso, ela que é piloto de trial, é também uma grande promessa do trial a nível nacional, a nível da região, mas também a nível nacional, até porque neste momento Mariana não está só a representar a sua cidade, está a representar a sua cidade, mas também a sua região, a região do Minho e, obviamente, o seu país, uma vez que está a participar numa competição fora do país. Mas já vamos falar sobre isso. Antes de mais, quero dar as boas-vindas aos nossos ouvintes e também, obviamente, à nossa Mariana Afonso. Olá, Mariana, muito boa tarde. Muito bem-vinda ao nosso Fórum de Desporto. Cá estamos então para falarmos um bocadinho, ficarmos a conhecer um pouco mais daquilo que é o trial como modalidade desportiva motorizada, não é? E também de quem é a Mariana, uma jovem de 15 anos, se não me engano, muito jovem, mas que está a dar carta nesse mundo do trial. E ela vai, quem melhor do que a própria Mariana, para se apresentar e para nos contar um pouco quem é esta Mariana. Mariana, muito boa tarde. Eu ia começar por fazer algumas perguntinhas para os nossos ouvintes e quem nos acompanha poderem ficar a conhecer melhor a Mariana e a então referir, como já disse, que a Mariana tem 15 anos, está a participar na Taça do Mundo Trial 2 Women e é também uma das mais jovens pilotos que está a participar no Campeonato de Espanha de Trial, que é considerado um dos melhores do mundo. Isto para quem já costuma acompanhar esta modalidade tem essa noção, tem essa percepção. Obviamente que quem está um pouco mais fora da modalidade não percebe, mas realmente o campeonato espanhol é um dos mais fortes a nível mundial, tem sempre excelentes representantes. Portugal também é um país já com tradição no trial e no desporto motorizado, nomeadamente nas motas, e mais uma vez temos a Mariana em representação da nossa região e do nosso país. Mariana, vamos começar então, e eu vou começar por perguntar, Mariana,
Quem é a Mariana? Como é que chegou a ligação e como é que surgiu a ligação da Mariana ao desporto motorizado e depois, mais concretamente, àquilo que está a praticar neste momento, que é o trial? Muito boa tarde, Mariana. Como é que surgiu essa ligação? Boa tarde. Desde nova que via meu pai a competir nas motas e sempre tive um gosto pelas motas. Aos 8 anos comecei com uma moto de supercross em que fiz 2 campeonatos nacionais e depois em 2015 com uns 10 anos experimentei uma moto de trial e mal acabei de experimentar soube logo que era aquilo que queria fazer. Desde o momento que adorei aquilo e que comecei a treinar e foi quando fiz o meu primeiro campeonato. Tu. Muito bem. A Mariana falou aqui no seu pai porque também o pai, o André Afonso, não é? Foi piloto de Enduro, também um dos grandes pilotos de Enduro a nível nacional e que também representou, obviamente, a nossa região e o nosso país. Chegou então essa experiência às motorizadas por essa ligação que havia, familiar, não é? Começou pelo Supercross aos 8 anos, andou ali 2 temporadas e depois experimentou o trial e nunca mais largou o trial. Ficou logo aquele bichinho, como se costuma dizer, epá, é mesmo isto que eu quero fazer. Sim, sem dúvida. Mal experimentei a moto, soube logo que era aquilo que queria. Muito bem. Mariana, e está a participar neste momento em 2 competições, se não me engano, que é a Taça do Mundo Trial 2 para mulheres, não é? O Women, em que é a mais jovem atleta em competição, e depois também o Campeonato da Espanha de Trial, que, como eu dizia há pouco, é considerado um dos melhores do mundo, e onde é também uma das mais jovens pilotos a conduzir e a praticar e a participar nesta competição. Falando destas 2 provas, destes 2 campeonatos que está, campeonatos, um campeonato e uma taça que está a disputar, o que é que se pode dizer, por exemplo, da Taça do Mundo de Trial? Para quem não conhece, para quem não conhece, como é que é a melhor forma de designar, não é, esta Taça do Mundo? Como é que se resume a participação numa prova destas e como é que a Mariana começou a participar nesta prova, claro. Isso foi um bocado de repente. Como este ano, com o Instituto do Vírus, os campeonatos ficaram cancelados. E então, eu estava a treinar e surgiu a oportunidade de conseguir ir fazer a Taça do Mundo. E fui fazer. E então, consegui-me superar. Não pensei que conseguisse fazer tão bem como fiz e obter o lugar tão bom que tive. Qual foi esse resultado, Mariana, para ficarmos aqui também a saber? 8º. 8º lugar. Numa Taça do Mundo, para quem nunca tinha participado, é muito positivo, é muito bom. Sim, muito bom. E que tal foi essa experiência de competir contra atletas de todo o mundo, alguns dos melhores da modalidade, não é? Foi fantástica. A experiência foi muito boa. Evoluiu-se muito. Como atleta. Uhum. Antes da taça, desta participação na Taça do Mundo, que campeonatos é que a Mariana estava a participar? Ou que provas? Este ano só o campeonato de Espanha. Ok. Mas já tinha participado noutros anteriormente? Sim, depois e o campeonato português e o campeonato galego. Uhum. Devido à pandemia, e já que falamos um pouco nesse assunto, foi uma das modalidades, praticamente todas elas foram, e todas as atividades foram afetadas por esta pandemia. Que tipo de consequência é que trouxe a pandemia de Covid-19, por exemplo, à prática do trial? Desde logo o cancelamento de muitas provas, não é? Sim, este ano há campeonato português e cancelaram-se imensas provas. E por causa disso, o Campeonato do Mundo foi todo num mês só, as provas todas juntas, por andar por vários locais. Claro. E para um atleta, que consequências é que essa paragem teve?
perde-se muito o ritmo de provas. Foi muito tempo parado, sem treinar, quando estava-se confinado, e perde-se o ritmo. Porque isto não é uma modalidade qualquer. Há modalidades que se consegue ir mantendo a forma física, não é? Mesmo estando fechado dentro de casa, mas isto não é possível andar com a moto lá dentro de casa, não é? Até pode ser, mas dá um cabo de tudo também. Sim, mas... Isto aqui, esta modalidade é preciso muitas horas de treino, claro. E ao estarmos em casa perdeu-se muito o ritmo e muitas horas. Como é que a Mariana conseguiu ultrapassar este período? Foi tentando manter a forma física? Obviamente que vocês têm que ter uma capacidade, sim, física e atlética muito, muito boa, mas a nível de praticar com a moto foi impossível ou houve a possibilidade ainda de tentar fazer algumas coisas? A forma física foi sempre treinando em casa. E de moto, treinava em casa equilíbrio, colocações e pouco mais. Era a base de equilíbrio, o treino. Mas quase nem dá para ligar a moto. Não. Não. É basicamente treinar o equilíbrio dentro da moto. Isto, nós estamos aqui a falar de equilíbrio, porque já eu conheço mais ou menos a modalidade, a Mariana nem se fala, conhece de trás para a frente esta modalidade. Não fosse então a praticante que é, mas para quem não conhece, Mariana, para os nossos ouvintes que nunca ouviram falar em trial, ou que até se calhar já ouviram falar, mas não sabem o que é, como é que se pode explicar como é que é esta modalidade? O que é esta modalidade? O que é que se faz? O objetivo desta modalidade é fazer as zonas que temos numa prova, sem pôr o pé, passar os obstáculos, sem pôr o pé ao chão. Ganha quem puser menos pés ao chão ou quem cair menos. E cumprir no menor período possível também? Há tempo definido? Há um tempo por zona, mas que muito difere. Não há diferença. Não interfere, não há diferença. O que interessa é mesmo não pôr o pé no chão nem cair, não é? Sim, sim. Muito bem. Isto é um percurso que está definido com vários obstáculos, é isso? Desde, sim, terem que subir pedras, troncos, pneus, é um bocado assim, não é? Sim, temos de tudo. Apanhámos um pouco de tudo. E que tipo de percursos é que a Mariana já enfrentou? Por exemplo, o percurso mais difícil que já enfrentou, o que considerou mais difícil? Foi a prova do Campeonato do Mundo de França. De França. E que tipo de obstáculos é que tinha que passar? Era muitas pedras grandes e soltas. Tinha que andar por cima de pedras soltas e... Muito complicado, porque eram pedras bastante grandes e ao estarem soltas mexiam-se. Isso afeta para muito, mim foi a mais difícil. Afeta muito o equilíbrio do piloto, não é? Que vai ali tentando segurar-se, mas de qualquer forma há sempre aquela tentação de pôr o pé no chão, é isso? Sim, sim. Nesse tipo de zonas é muito fácil levar um pé ao chão. Que é o que vocês têm que evitar. Sim. Por isso torna-se muito complicado. Mariana, fala-nos um pouco da moto que está neste momento a utilizar. Que tipo de moto é? Quais são as características especiais que tem comparativamente às motas que nós vemos habitualmente aí a passar na estrada, a acelerar? Não é uma moto definitivamente para andar a acelerar, não é? Não. Eu neste momento estou com uma Xergo, com uma 250. Não, é muito diferente. É uma moto que não tem assento, e é uma moto específica para andar devagar. Não dá para andar rápido com ela. É uma moto própria para fazer equilíbrio, para curvar é muito mais fácil e para passar obstáculos. Tem as suas suspensões próprias para fazer esse tipo de obstáculos. Não é uma moto para andar em velocidade, mas tem muita força. Sim. Tem que ter mesmo, para conseguir subir esses obstáculos todos, tem mesmo que ter muita força. Tem.
E tem que ter, por exemplo, um motor diferente ou afinado de forma diferente. Já falou na suspensão, que também tem que ter uma suspensão específica, não é? Mesmo para aquele tipo de obstáculos, não é? Sim. O motor é diferente. É um motor não para andar rápido, mas para ter explosão, para sair fácil, para levantar. E a nível da suspensão, por exemplo, tem que ser tudo muito, muito bem estudado. Por exemplo, varia de obstáculo para obstáculo ou de prova para prova as afinações que vocês têm que fazer na mota? Não, isso de prova a prova não se mexe. Ah, ok. Move, tem que se trocar, é consoante a pessoa que vai em cima da moto, com o peso da pessoa e com a maneira de andar de moto de cada um. Ok, falamos destas características mais técnicas relativamente à moto que a Mariana está a utilizar, que é uma Sherco 250, não é? Disse bem? Para não estar aqui a dizer asneiras, é isso? Mas há pouco eu falava da componente física, porque sei que para estarem em cima daquela moto, sem assento ainda por cima, passam a prova toda de pé, terem aquele equilíbrio todo, a estabilidade. É preciso muita, muita sensibilidade, uma grande capacidade física, também é muito importante, assim como é importante a componente mental também e de raciocínio rápido, não é? Porque vocês estão no obstáculo, não sei se têm hipótese de observar o obstáculo antes, não é? Não sei como é que funciona. Para uma prova, por exemplo, como é que funciona a chegada de uma prova, da Mariana a uma prova? Tem a possibilidade de ver o obstáculo antes de subir para o obstáculo? Sim. À sexta-feira, nós temos, além das verificações, temos um determinado tempo para irmos ver as zonas todas a pé e para estudar bem como é que vamos passar os obstáculos, fazer as curvas, estudar bem a zona. Depois, no dia da prova, antes de fazer a zona de moto, tem a oportunidade de ir lá a pé para ver como é que está, se está tudo direito, os obstáculos. Para ver como é que vou fazer e depois, só depois é que vou fazer de moto. Muito bem. E isso permite a vocês escolherem logo o melhor trajeto para ultrapassar aquele obstáculo, não é? Sim, é por isso que se tem que ver as zonas para escolher a pé, para decidir qual é a melhor trajetória para fazer o obstáculo. Vocês têm que tentar descobrir o trajeto mais seguro, não é? Para vocês, que permita menos dificuldades, se calhar, a nível de equilíbrio. Mas também tem que ser aquele trajeto que lá está, que vos vai impedir de pôr o pé no chão, não é? Vocês vão conseguir ultrapassar Sim. sem caírem, em primeiro lugar, não podem cair mesmo, não é? E sem porem o pé no chão. Sim. Como é que a Mariana analisa um obstáculo quando chega à beira dele? Por exemplo, uma pedra que habitualmente, e dependendo das condições meteorológicas, pode estar molhada também, tudo isso vai ter influência. Sim, consoante o tempo, muda muito a trajetória. Uma trajetória que se faz em seco, muitas vezes não se consegue fazer em molhada, por causa do patinar e tudo. E a trajetória eu vejo com um mochileiro, que é quem ajuda e diz qual é a melhor trajetória para fazer. Eu ia perguntar precisamente, é que eu vi aqui no, nas minhas cábulas, que já me foram passadas também, que temos aqui uma função muito interessante, que para além de termos o treinador, neste momento é o Ángel Casales, não é? Que é o treinador da Mariana. Temos também o Dani, que é o mochileiro. O que é isto do mochileiro? Sim. Explique-nos lá esta função, porque eu não sabia, e a maior parte das pessoas que não estão ligadas à modalidade também não sabem. Que função é esta que tem o mochileiro? Mochileiro, como eu disse antes, é quem ajuda e decide muitas vezes qual é a melhor trajetória. E depois, num dia de prova, é quem está nos obstáculos para te colocar, para quando o piloto está em cima da moto e ele diz como é que eu me tenho que pôr e que está no obstáculo para o caso de queda e ele ficar a segurar. Vai dando orientações ao longo da prova, Mariana. Tens que vir mais para aqui, mais para ali e tal.
Sim, isso mesmo. É uma, tirando a função do piloto e, obviamente, do treinador, se calhar é a função mais importante de todas as provas, não? Para ajudar o piloto. Sim, é muito importante. Sim, é muito importante a função dele. Tem que ser uma pessoa com experiência já de prova também. Neste caso, o Dani também é piloto, ou já foi piloto, conhece bem os obstáculos, conhece bem a moto. Sim, sim. Já competiu e por isso ele sabe bem disto. Claro, é uma ajuda importante, Mariana, para ti também. Sim, muito importante. Claro, muito bem. Relativamente, eu sei que o teu treinador também tem uma especificidade muito, muito importante, é uma pessoa que percebe muito da coisa, não fosse ele também pai do campeão da Europa, não é? E campeão do mundo júnior, que é o Jorge Casales. Isso diz tudo de quem é o Ángel Casales que te está a acompanhar neste momento. Falamos um pouco dele e como é que surgiu a possibilidade de haver esta ligação. Começou por... Fui um domingo, lá até com eles, treinei com eles e no fim de semana a seguir ele voltou-me a dizer para eu ir voltar a treinar com eles. E desde aí que tenho ido todos os fins de semana e... Está a ser espetacular, porque ele é uma pessoa que percebe muito e que me está a ajudar imenso a evoluir. Estou a evoluir imenso com ele. Ele tem uma grande experiência, obviamente, e está a ajudar a Mariana a crescer também muito. Na modalidade. Mas o que é certo é que para ele convidar a Mariana a aparecer para treinar é porque também viu que há aí qualquer coisa de muito bom. Sim. Sim, sim. Acredita que sim, não é? Muito bem, Mariana. Relativamente ainda a esta ligação, já vimos que a função do Dani, do mochileiro da Mariana, é acompanhar a Mariana ao longo da prova, em todos os obstáculos, tomar decisões também, dar conselhos à Mariana. Relativamente ao treinador, o que é que o treinador acaba por fazer? É só no processo de treino ou durante as provas também é muito importante a presença do treinador? É mais nos treinos. Ele está mais presente nos treinos. Uhum. E o que é que ele... como é que ele pode ajudar a Mariana a evoluir? A falar, a dar conselhos sobre as formas, as melhores formas de abordar um obstáculo, por exemplo? Ou a melhor forma de se posicionar na moto? É um bocado isso que ele ajuda? Sim, ele diz-me as melhores formas de fazer os obstáculos, de pôr o corpo, de aceleração, um pouco de tudo. Uhum. Muito bem. Relativamente ainda a esta posição que a Mariana e qualquer piloto de trial tem que ter em cima da moto, vocês estão de pé em cima da moto, como disse a Mariana há pouco, explicou que a moto não tem assento sequer, não se podem sentar confortavelmente e andar sempre em frente, vocês andam basicamente aos saltinhos em cima da moto, muitas vezes, não é? Sim, sim. Como é que é o processo de ultrapassar um obstáculo? É só chegar lá, acelerar e vamos por aqui acima e já está? Ou não é bem assim? Não. Para passar um obstáculo é muito importante como está o corpo. Às vezes é mais importante como ajudamos com o corpo do que propriamente dar muito gás. Uhum, uhum. Muito bem. É muito importante como trabalhamos por pernas. Por pernas, é isso. Para manter o equilíbrio, eu já vi em algumas provas que vocês às vezes têm mesmo que tirar as pernas dos pedais, não é? Da moto e para se equilibrar. Como é que é essa faceta do equilíbrio, que é muito importante para vocês pilotos? Como é que vocês treinam isso, por exemplo? O equilíbrio é a base do trial, é o mais importante. A primeira coisa a aprender. Isso treina-se numa garagem, na porta de casa, com a moto apagada e estar em cima dela. E cada vez, com mais treino, cada vez aguentas mais tempo em cima da moto. Depois já começas a tirar uma mão, tiras uma perna... E é isso. Aos poucos vão desenvolvendo essas capacidades. Portanto, se virmos aí alguém andar de moto no meio da rua
sem mãos ou com as pernas, já sabemos que pode ser a Mariana, em jeito de brincadeira, obviamente, estou a dizer isto na brincadeira. Mariana, uma pergunta mais pessoal um bocadinho, se não te importares de responder, obviamente. És uma jovem atleta, com 15 anos, estás numa idade em que a maior parte dos jovens só pensa em sair com os amigos, ir a um cinema, ir a almoçar, jantar fora, andar a passear e, para além das provas, tens que estudar também, obviamente. Como é que é e como é que é conciliar as duas coisas, os estudos, os treinos e as provas ao fim de semana, e como é que é no meio dos teus amigos? Tu deves ter mais amigos, também fazem desporto, mas de qualquer forma deves ter poucos amigos, e entre os teus colegas de escola, por exemplo, participam em provas de trial como tu, não é? Sim, não há ninguém no meu grupo de amigos que participe em provas de motas. Mas desde que comecei mais a sério na competição, que na escola também melhorei imenso, porque aprendi a ter que organizar o meu tempo. Tenho que ter tudo muito organizado, sei perfeitamente. Nos meus tempos livres, só tenho tempo para estudar e para às vezes ir passear. É tudo muito organizado. E os teus amigos não olham para ti? Oh, Mariana, deixa lá isso, não vás ao treino hoje, pá, vamos, mas é ali ao cinema. Não tentam desencaminhar, entre aspas. Às vezes dizem isso, que para não ir treinar, para ir sair ou assim, mas não. Eu não. É isso nunca. Sempre a treinar. Estás focada naquilo que queres fazer, não é? No trial. Sim. E não. Estou focada não nisto e. Isto é a escola e está. Não te desvias desse caminho também? Não, não, não. Ok. Vamos falar um bocadinho agora a nível competitivo das provas em que estás a participar neste momento no Campeonato de Espanha de Trial. Como já dissemos há pouco, é um dos melhores campeonatos do mundo, com alguns dos melhores praticantes de trial de todo o mundo. Estás neste momento, para recordar e para quem não sabe, acabaste de ganhar duas provas em Ripoll, em Girona, não é? Estás a liderar a categoria feminina TR3. Primeiro explica-nos que categoria é esta categoria feminina e como é que se dividem as categorias no trial. As categorias dividem-se por níveis de dificuldade dos obstáculos. Não é pela idade dos participantes? Não. Na classe femininas, a idade não importa. É o nível dos obstáculos. E tu, neste momento, estás a participar, por exemplo, neste Campeonato de Espanha, nesta categoria, é tudo atletas mais ou menos com a tua idade ou tens atletas muito mais velhas, mais experientes? É tudo junto? Sim, tem atletas mais velhas. Sim, tem atletas mais velhas e que já fizeram mais provas. E como é que te sentes em ser uma das Benjamins do grupo, assim, a mais novinha, entre tantas atletas com tanta experiência também? A maior parte das vezes sempre fui das mais novas a competir. E às vezes é complicado, porque ao ter mais experiência é diferente. Tem experiência de provas, ajuda. Claro. Mas a nível de ambiente, dão-se todos muito bem? Há sempre aquela rivalidade, não é? Porque estão todos lá com o objetivo de ganhar a prova, não é? Mas de resto, há um bom ambiente naquele grupo dos atletas que praticam e que participam nesta prova? Sim. É um ambiente interessante. Não tens medo de andar lá no meio daqueles tubarões todos que já têm muitos anos disto? Não. Tanto é, isso é provado, porque estás a ter excelentes resultados, estás mesmo muito perto de conseguir conquistar o título de campeã na tua categoria, não é? Conta-nos lá, como é que isso está a correr? Fantástico! Não, tá, este ano está-me a correr muito bem o campeonato. Das 4 provas, ganhei as 4. E agora é terminar a próxima e torno-me campeã. Próxima prova vai ser em novembro, não é? Em Barcelona. É a última prova do campeonato. Sim.
E basta, como estavas a dizer, basta chegares ao fim da prova, mesmo que tenhas algumas penalizações pelo meio, o título está assegurado, é isso? Sim. É só terminar a prova. Então estás prontinha para aquela que vai ser a prova mais difícil da tua vida. Sim. Mas estás a enfrentar com essa ideia que realmente vai ser a prova mais difícil da tua vida, ou pensas de maneira diferente? É mais uma prova, é só mais uma. Não é só mais uma prova. Vai ser uma prova muito importante para mim. Claro. Vai ser a tua, a acontecer, e esperemos bem que sim, vai ser a tua primeira grande conquista no trial? Sim. É o meu primeiro título no Campeonato de Espanha. Uhum. E para esta temporada, é esse o grande objetivo? Sim. Para além de continuar a evoluir, continuar a aprender, não é, também? Sim, continuar os treinos, já pensar no próximo ano, mas este ano é terminar em primeiro no Campeonato de Espanha. Ok. Muito bem. Depois de conquistares esta prova, que eu tenho a certeza que daqui a um mês, ou pouco mais de um mês, vamos estar aqui a falar dessa conquista. Depois de conquistares essa prova, o que é que tens pensado para o teu futuro no trial? Já pensaste, já pensas a longo plano, ou é uma coisa mais a curto, médio prazo? Ou seja, um passo de cada vez, a ver onde é que consegues chegar? No próximo ano vou fazer novamente o Campeonato de Espanha, mas vou subir de categoria e vou voltar a fazer o Campeonato do Mundo. E essa subida de categoria, o que é que significa? Os obstáculos passam a ser mais difíceis? Sim, vai aumentar o grau de dificuldade. Ok, ok. Os participantes, habitualmente, é esse o trajeto que fazem os atletas da trial? Vão passando este tipo de categorias em que a dificuldade vai aumentando? Sim, sim. Normalmente, quando se é campeão, sobe-se de categoria. Uhum. E até que ponto é que as dificuldades podem aumentar? Aumentou em tudo. As pedras são maiores, as curvas são mais apertadas. Uhum. É diferente. É mais difícil tudo. No topo da carreira, por exemplo, que tipo de obstáculos é que um atleta de trial enfrenta? Como? Pode repetir? Quando chega ao topo da carreira, um atleta de trial, que tipo de obstáculos é que vai ter pela frente? Que dificuldades é que vai ter pela frente? É o tamanho das pedras. Basicamente é mais o tamanho das pedras. As curvas mais difíceis de fazer, é isso? Mais apertadas, que se tem que colocar a moto, sem que mover as rodas. E é o tamanho das pedras, que é grande. A nível de objetivos para o futuro, Mariana, o que é que tu pensas poder atingir enquanto atleta de trial? Quero atingir o topo do Campeonato do Mundo. E depois de atingir o topo do Campeonato do Mundo no trial, quero ir para o Enduro e para os raids. Ah, então vais ter que nos explicar aí o que é isso do Enduro e dos raids, para quem não conhece. Explica-nos lá a diferença entre trial, entre Enduro, entre raids. Quais são as grandes diferenças? No Enduro já tem mais velocidade. São três especiais, aí já importa o tempo, a velocidade, em que tem percorridos maiores, e a diferença é que aí é a velocidade que importa. Uhum. Quanto mais rápido fizeres, melhor o lugar. Mas é também ultrapassar obstáculos. Sim, há uma especial que é de passar obstáculos. Okay. E onde o trial aí é muito importante. Ok. Mas depois já entra mais a velocidade também, então. Sim. Também é muito mais importante. Sim, sim, a velocidade aí é muito importante. E depois temos então os raids. Sim. Explica-nos lá, qual é a diferença? A diferença é que os raids é percursos muito grandes, de muitos dias, nos desertos, de
E aí é a velocidade, é o único que importa, é a velocidade. Tudo o resto importa, não é? O equilíbrio, a preparação física, é isso. Mas sim, o que interessa é chegar sim, o mais depressa possível. Sim, é isso. Sim. É, é o exemplo, por exemplo, de um rally Paris-Dakar? Sim, é o género disso. E eu estou aqui a ver, a olhar para, para dentro da cabeça da Mariana e a pensar, quer ser uma representante portuguesa no Rally Paris-Dakar. Por isso. Sim, é, o meu maior sonho é chegar a Dakar. É um dos maiores sonhos. Sim. Muito bem. Há pouco falávamos que, para além da, da, desta vertente, desta tua vertente esportiva e competitiva, tens também que conciliar com a escola. É uma área muito, muito importante para ti também, não é? Sim, é onde quero, vou querer tirar o meu curso e estudar, tirar o meu curso. Sim, isso. Neste momento estás em que ano? Décimo. Décimo ano, em que área é que estás a especializar? Ciências. Em ciências. Vamos ter uma futura médica a andar de moto, é? É o objetivo. Exatamente. O que será também uma componente muito, muito importante, mesmo para as provas do futuro, não é? Sim. É, o meu objetivo era é tirar a ortopedia e poder manter-me na área de desporto. Ok. Trabalhar com atletas. Sim, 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 sim. Por exemplo, na área do, do motociclismo, e agora que falaste nessa, nessa questão, os atletas sofrem muito com questões de saúde? Há muitos problemas de saúde associados? Um bocado. Aqueles dependendo das quedas. Todos, exato. Dependendo das quedas, obviamente, mas aqueles saltos todos em cima da moto também podem prejudicar os joelhos, por exemplo, os calcanhares, sim, os pés. Os olhos é uma coisa muito complicada num atleta de motas. Uhum. Muito bem, Mariana. Então, como eu dizia, vamos ter certamente no futuro uma médica, também atleta e também a andar de mota, e possivelmente teremos a Mariana Afonso daqui a uns anos a representar Portugal em grandes provas. Uma delas, como ela própria referiu, será o Rally Paris-Dakar. Mariana, estou mesmo a terminar este nosso programa, estamos praticamente em cima da hora, mas não queria terminar sem deixar de perguntar, para além desse sonho de conseguir chegares, passares primeiro pelo Enduro, não é? Depois de ultrapassar todos os passos no trial, passar pelo Enduro e chegar aos raids, a nível desportivo, que tipo de sonho é que tu gostavas de alcançar para além dessa situação do, do Paris-Dakar, por exemplo? De participar numa prova dessas. Tens assim mais algum sonho a nível desportivo que gostasses de cumprir? Ser campeã do mundo. E isso está perto de acontecer ou ainda há muito trabalho pela frente? Muito trabalho. Muito trabalho pela muito frente. Muito treino. Mas também muita força de vontade. Sim, isso eu tenho, por isso. Muita força de vontade, muita determinação. E vamos ter a Mariana aqui no futuro a trazer-nos muitas alegrias, certamente, a toda a região minhota e também a todo o país nesta prática do trial. Mariana, queria-te agradecer a tua presença, o ter estado aqui presente. Obrigada, eu. No Fórum de Desporto, teres vindo contar-nos um pouco daquilo que é o trial, de apresentar-nos também a Mariana Afonso, a nossa atleta predileta neste momento, até porque está muito perto de conseguir conquistar o título de campeã de Espanha de trial, o que será um feito extraordinário também para uma jovem atleta de 15 anos. Mariana, mais uma vez, muito obrigado por teres aceito o convite. Obrigada. Resta-me também despedir-me da Mariana, agradecer mais uma vez, despedir-me também dos nossos ouvintes que nos estiveram a acompanhar aqui no Fórum de Desporto da Rádio Antena Minho, deixar-lhes um grande abraço e votos de uma boa noite. Obrigado. Este programa teve o patrocínio de Curai. Em latim significa cuidados.
Mas Curai é também o novo espaço de spa e fisioterapia no Aquafit, com preços relaxadores. Aproveita a campanha sócio-fundador com vantagens únicas e exclusivas. As vagas são limitadas. Mais informação em curai@aquafit.pt ou pelo 929-043-915 ou 960-340-896. Se és sócio Aquafit, apressa-te a marcar, pois os primeiros 30 têm uma experiência grátis. Marca já a tua massagem. Aquafit, no Centro de Negócios, em Sequeira Braga. Aquafit, juntos somos mais fortes. Chegou a nova geração de camiões MAN. MAN, sinónimo de eficiência, inovação e proximidade ao cliente. Venha conhecê-los na TAR Braga, o seu concessionário MAN em Braga. Venha descobrir as nossas séries de caminhões para utilização no transporte de longo curso, no estaleiro de obras e nos veículos de transporte de distribuição. MAN TGS Rígido e MAN TGX Trator. TAR Braga, para quem exige o melhor. Visite-nos no Parque Industrial de Esporões. Ligo 253-281-221. Diesel Test é a marca que o satisfaz nos cuidados a ter com o seu carro. Diesel Test, afinação de bombas de injeção e injetores diesel e gasolina, turbocompressores e tubos hidráulicos, diagnóstico eletrónico de ar-condicionado, serviço de revisão. Diesel Test, agente Bosch Automotive, rápido e eficaz, sinónimo de confiança, qualidade e profissionalismo. Na Rua da Ramoa Velha, em Merlim, São Pedro, ligo 253-621-521 ou vá até Diesel Teste.com. Depressa e bem, só na Diesel Teste. Fórum Desporto, o momento de entrevista sobre as instituições, as individualidades e os eventos ligados ao desporto. Na Antena Minho, à segunda-feira, depois das 7 da tarde, para ver e ouvir também no Facebook e em podcast em antenaminho.pt.